Ed eccoci qua, bentornati a Ginnasticomania. Questa puntata è dedicata alla squadra del Brasile, alla squadra a tre stelle più che altro: Rebeca Andrade, Flavia Saraiva e Jed Barbosa. Ricordiamo che Rebeca Andrade è la campionessa della medaglia d'argento nell'All Around alle Olimpiadi di Tokyo e ha vinto anche la medaglia d'oro al volteggio, quindi stiamo parlando di una gigantesca stella. Naturalmente Flavia Saraiva e Jed Barbosa, veterane, grandissime campionesse che hanno partecipato e sono finite in finale continuamente sia alle Olimpiadi che appunto ai mondiali, quindi insomma tre leggende, e sono proprio qui in puntata con noi. Abbiamo fatto una sorta di piccolo salotto e devo dire sono davvero molto simpatiche, state a guardare. Welcome in Italy, is it your first time in Italy? Se é a nossa primeira vez aqui? Okay. Não, já é a minha terceira vez aqui na Itália e competindo aqui em Gesso. So it's my first, my third time in Italy and competing here in Gesso. Okay, and you? In Italy? Many times, I think. Eu acho que é a minha quinta vez na Itália. My fifth time. La quinta volta. And you? É a minha quarta vez aqui. Okay. Welcome in Trefolo, Jesolo Trophy, and bring luckiness to the girls and to the gymnasts. When you come here, sometimes happens that the champion get the gold medal or something like that in the Olympics. Bring lucky. Espero que tenha boa sorte para vocês, que sejam, vocês sejam muito bem-vindas na Itália, que aqui é uma competição que dá muita sorte para as pessoas para as Olimpíadas. Are you happy? Yeah, so much. Okay. And you are ready for the Olympic Games. This is a very important year and the road to Paris. You have a big experience about Olympics game. You know very well this competition. How does it feel to go to the most important event in a career for another time? E vocês sabem que, né, é uma preparação importante, as Olimpíadas. Como é que é para vocês ir mais uma vez para os eventos mais importantes da carreira? Ah, a gente treina a nossa vida toda para isso, né? Então é uma honra a gente se sentir preparada e estar bem fisicamente, mentalmente, para conseguir mostrar todo o nosso potencial individualmente e como equipe também, né? Porque é muito bonito de ver. O que foi? Ah, tá, esqueci. I pretend to understand. Okay. Okay. Esqueci. Vai, so we train our life to be in this special moment, so we need to be physical prepared, emotional okay. prepared. And as an individual athlete and as a team, okay. So it's a really important moment. Então poder viver tudo isso junto com a minha equipe é algo que para mim é muito incrível e eu estou bem animada para viver isso de novo. So live this together with my team, it's something that makes me really happy and I'm really alive to live this again. Also because you are a close friends, no? Yeah. A keep. The question is, who is the funniest, craziest girl between you? Quem é a mais engraçada e a mais divertida? Engraçada. Engraçada. Flávia. Um pouquinho. Why? Porque falta um parafuso. Crazy. A primeira vez que a gente veio para Gesso, ela estava vestida de Minions. The first time that Flávia came to Gesso, she was using the Minions t-shirt, you know, the cartoon. A touca também. And the cap from Minions, all Minions, yes. Very funny. She was really young at this time. Yes. She didn't understand. Yes. Be serious. Yes. Professional. And does it make sometimes the jokes to the other girls? Isso, ela ser engraçada assim, às vezes se torna uma brincadeira para vocês? Como é que funciona? Sempre? Sempre. Oh, meu Deus. É porque eu falo muito, né? Então acaba que eu falo com todo mundo. Quando uma não quer falar, eu tô falando com a outra, ou com a outra, ou com a outra. I talk a lot, so I'm always talking. So when someone don't want to talk, I'm talking with the other one, so every time I'm talking. So in the future you can become an host, a presenter on television? A future? Não, Eu quero, mas eu tenho um pouco de dificuldade de, tipo, ler um pouco assim. Então eu prefiro ser mais espontânea e falar com as minhas palavras. Yes, I would like, but I have so many difficult sometimes to read something and to try to take the information, so I need to be more fluently and okay. So an actress. A comedian. Eu sou comediante.
How do you feel about the pressure, the nerves, the anxieties, about the fact that you won two medals in Tokyo? For you, the question, you won the gold medal and the silver medal, and now Road to Paris, there is a little bit some pressure on your shoulders. Eu sou bem tranquila com relação com relação à pressão, porque eu sei que eu não tenho obrigação nenhuma de voltar com medalhas. So I am really okay with the pressure because I don't have the obligation to come back with medals. Apesar de eu querer muito e treinar muito para isso. And I want it and I train a lot for that. Mas eu tenho na minha mente que eu tenho que chegar na competição para fazer o meu melhor e as minhas melhores apresentações e o que eu faço no treino, né? And I have in my mind that I'm going to competition always to do my best and everything that I do in my trainings. Então, o que as pessoas querem e esperam que eu seja, o que eu faça, não está no meu controle. A única pessoa que eu posso controlar sou eu. Então, esse é o foco. So everything that people hope that I do, I cannot control. I just can control myself. So. Mente é muito boa. Chegar nesse nível, eu trabalhei muito com a minha psicóloga. Essa parte saúde mental para mim foi muito importante. And to be like this, I worked a lot with my psychologist, with mental health, and this was really important for me. Absolutely, it's a very, very important thing to say to the young girl that want to become a champion like you, to work a lot on herself. Mm-hmm. Yeah. Se a gente não estiver bem, tipo, se eu não estiver bem comigo mesma, eu não consigo ajudar a minha equipe, não consigo me apresentar da minha melhor forma. Então, quanto mais eu cuidar de mim, melhor atleta eu vou poder ser. If I am not good with myself, I cannot support my friends and I cannot give my best on the routine. So, if I am a better person, a better athlete I'm gonna be. Very, very, very good. Are you agree? Sei d'accordo? Claro, yes. Yes. Sei d'accordo. Okay, in your life, what do you like to do when you have a day off? Praia. Praia? Praia. La playa. Sim, que a gente mora no Rio de Janeiro, né? Então a gente gosta de ir na praia. A Rebe, como falou, gosta de ficar com os cachorros. A Rebe tem dois cachorros, eu tenho quatro cachorros. To go to the beach and stay with our dogs. Like Rebecca said, Rebecca has two dogs, Flavia has four dogs. Together you go to the beach with six dogs. Dog sitter. Amazing. Okay. Salty or sweet? What is your favorite food? Like prefer pizza or ice cream? Os dois juntos. Together like this. Yes. Not like sandwich, but pizza comida de besteira favorita e sorvete é a minha sobremesa favorita. So, because pizza is my junk favorite food and ice cream is my favorite dessert. Favorite. Favorite. Okay, thank you very, very much and good luck. You are very funny. Thank amazing you. Team. Thank you. Grazie.